Fala pessoal, eu e a Sara de novo aqui, mais uma vez. E fala pra ele, Sara, pra onde a gente tá indo hoje? Pela segunda vez já, né? Mas fala aí pra ele. Para acampar na cachoeira. A gente tá indo naquela cachoeira do vídeo passado, mas dessa vez pra poder passar a noite, né, Sara? Hoje a gente vai passar a noite, não é não? É que eu tenho agonia, minha primeira vez, você já foi no exército. É a primeira vez que a Sara vai acampar. É a primeira vez que eu também vou acampar. E o nome desse acampamento é acampamento selvagem. Esse acampamento é quando não é em um camping, entendeu? É uma área de mata próximo à cachoeira. Você disse... Entendeu? A única vez que eu acampei, que eu falei pra Sara, foi no exército. Fora do exército não acampei, então não tenho essa experiência. E a gente vai fazer tudo agora aqui com vocês. Você disse que tem experiência em tantos de animais. Você disse. Mas nunca acampei de verdade, assim, sozinho, fora do exército, que é outra coisa, é outro tipo de acampamento. Vamos fazer um tour bem rápido aqui das coisas que a gente está levando, só para poder mostrar para vocês, aguenta aí. Bom pessoal, aqui logo no começo poder mostrar para vocês, ó. Ursinho. Tem o ursinho da Sara. Nossa, a qualidade está atrapalhando muito aqui. Acho que assim ficou melhor. Aqui a tem barraca. A nossa barraca. Essa barraca da Forest Dog, vocês viram ela no vídeo passado, a barraca para que eu furei meu pé. Ela é 3 metros por 3, tá? Uma barraca muito boa, tá? Furei meu pé com ela. Aqui, o que tem aqui? Aqui tem nossa capa de chuva, tem uma balestra aqui de 50 libras, vou treinar um pouquinho, vou mostrar pra vocês lá, tá? Aqui no bornal, aqui atrás está a bombinha, tá? De encher o colchão inflável, tem 2 colchões infláveis de solteiro, eles estão aqui, tá? Aqui tem o colchão de inflável de solteiro aqui atrás, aqui tá o isolante térmico, no outro lado a mesma coisa, aqui no meio tá o equipamento de gravação, tá? Aqui eu tô levando corda, me esqueci o nome, sisal, tô levando sisal, 10 metros de sisal, o nosso combustível aqui, aqui além das coisas de dormir, tá? Também nosso chinelo, tá? E aqui nas mochilas, tem essa mochila aqui menor, que a Sara vai levar, aqui tem filtro de água, kit de primeiros socorros, né, equipamento de sobrevivência, bússola, canivete, faca, muita coisa que tem aqui, tá? Aqui tá as nossas roupas e alimentação, tá? Coisa de dormir também, lençol, tá tudo aqui. Então é o item mais pesado, tá? Que eu vou levar na frente, tá? Eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, beleza? Bom, então é isso, pessoal. Vamos mostrar o caminho pra vocês. Dessa vez eu vou levar o capacete, não vou esquecer, né? Pra poder gravar o caminho. E até lá! Partiu? Partiu! Tchau. Ai, o que é aquilo? É um mistério pra gente desvendar. Pai e filha exploradores. É o trem. Gente, a gente acabou de parar aqui. Olha filmando por aí também. A gente vai ver se consegue ir lá mostrar o caminho pra vocês. O trem lá atrás. Gente, eu não consegui botar o suporte de cabeça porque eu tô assim, ó. Aí o suporte fica pegando aqui, ó. E fica ruim. Entendeu? Mas a gente vai lá em cima até filmar a linha do trem. Vamos caçar agora o caminho. E aguenta um pouquinho aí. Lá, pessoal, por isso que não dá pra filmar com a câmera de capacete. Porque a gente tá assim, ó. O cara vai filmar o caminho até a linha do trem ali. Vamos lá? Então aí. Pode ir? Aham. Bota o fio no meio. Dá pra levar ele assim. Eu vou levar fumar. Nossa senhora. Não. Pô, ficou lá. Passando por baixo da linha do trem.
É, pessoal. Toma. Ai, Chegamos ouvido. até aqui em cima. Deu pressão no ouvido? A senhora sentiu pressão no ouvido? Doeu. Ai, calma aí. Será que dá pra subir? Bom, pessoal, chegou aqui em cima, tá ventando um pouquinho. Vou filmar aqui com a câmera da frente pra vocês verem melhor, mas a visão é boa aqui. E deu pressão no ouvido mesmo. Bom, então, pessoal, vamos mostrar aqui agora. O cara subindo. Dá um apoio aqui na mochila. Quer que eu vá na frente? Sim. Pelo trem, tá Bem. toda hora. Ah, mas consegue ver de longe, ó. Ele passa do lado. Caraca. Olha essa visão aqui, gente. Olha só, essa aqui é bonita, hein? Ah, ali é aquela fábrica de pipoca, ó. Tem uma fábrica de pipoca abandonada ali. Que a senhora falou que tá com medo de ir, vou ver se consigo ir com o Guilherme. E a cachoeira. Da última vez que eu fui, eu vi uma criatura desse tamanho, passando da altura do meu pai. Não tá nem esperando ver essa visão, né? Tá nem esperando. Gente, agora são 11 horas da manhã. A gente vai chegar. Não, ele falou porque lá é a ponte. Tem muita gente que vai pra lá pra tirar foto. Aí passa trem direto. Então não é bom ir pra lá. Então a gente não vai pra lá por questão de segurança mesmo. E essa visão aqui já tá espetáculo, não já? Olha só, visão bonita. Tô sentindo aqui, ó. Você tá com medo? Você tá com medo. Então vamos voltar? O trem passa toda hora, qualquer hora. Pedra. Caminhãozinho que o pessoal vem por aqui, ó. Tem pra baixo. Ele tá brigando. Essas vezes eu acho que dá pra fazer a primeira, tá? Aqui, ó, fazer assim, ó. Bater na outra, será? Ah. Acho que é uma pedra diferente. Às vezes, eu não sei, eu não entendo de Tem pedra. gente que acha isso no lixo. Não entendo de pedra, não sei como é que usa não. Mas, gente, Tem gente que acha dessa. a gente vai dar um corte aqui e vamos mostrar já lá na cachoeira, que eu tô sem o suporte do capacete para filmar, né? E aquele caminho, vocês viram no último vídeo aí, é um caminho relativamente curto, tá? E a gente já chega lá. Fique com essa visão aqui enquanto a gente está indo. Partiu? Sim. Partiu. Tchau. Fala, pessoal, a gente acabou de chegar aqui. Tirei algumas coisas da moto, o bornal tá solto aqui, eu acho que vou levar ele no ombro igual da última vez. As coisas estão aqui no chão já arrumadas, só equipar e partir. A cachoeira tá logo ali na frente. Fala, pessoal, eu e a Sara aqui. Tem um pessoal ali que eu não conheço, eu tô com vergonha de gravar. Mas a gente acabou de fazer comida ali. Não deu pra gravar porque é difícil gravar essas coisas. A gente já tomou um banho aqui, não foi, Sara? A gente já tomou um banho de cachoeira, a gente já explorou aqui a mata. A gente pegou umas madeiras para fazer umas cadeiras aqui, mas a fome bateu mais alta, então a gente parou para poder fazer comida. Hoje tem linguiça calabresa, arroz, esse arroz é de saquinho, vou botar a foto dele aí para vocês verem que é muito mais prático de fazer acampamento. Batata palha e farofa. E um suquinho tangue ali, sem açúcar. Então daqui a pouco a gente dá um tour na barraca aqui para vocês, mostrar as coisas que a gente tem. É melhor eu fazer um suco tangue, porque antes eu fiz geladinho sem açúcar e ficou bom. É. E você botou muito. Tem muito negócio aí? Eu fui botando água, depois botei o negócio, aí eu fui misturando e experimentando. Bom, depois a gente continua gravando aqui pra falar com vocês. Vamos almoçar rapidinho. Eu acabei de comer primeiro. Eu dei a comida pro meu pai. Nem comi tudo, eu dei a comida pro meu pai. Você não comeu tudo? Eu tava cheia. Um saco não dá nem pra uma pessoa. Saquinho de arroz? É, saquinho de arroz. Não dá nem pra uma pessoa. Dá Dá pra nem? 2 pessoas. Tá, isso que eu ia falar.
Se o papai levar no dia que a mamãe também vai, dá pra a mamãe, eu e papai, um saco só. E eu vou comer, bom, né? eu vou comer capinudos à noite. Ó. Oi. O que tu tá fazendo aqui, Sara? Cadeira Fazendo uma cadeira. da Shopee. Cadeira da Shopee. Cadeira aqui do mato, gente. Tá tentando. A coisa que eu tô usando pra amarrar aqui é um sisal. Agora o restante é... Esse aqui não tá pronto não. Eu e a frente do mato. Pegou os troncos aqui. Estamos fazendo. É hora da verdade. Posso testar? Eu quero testar. Quer testar? Toma, tá. Mira. Gente, a Sara vai testar. Ajuda! Ué, você não quer testar? Vou botar a mão aqui, tá? Se eu cair. Você vai cair, tu segurando ela aqui, ó. Se eu cair, você vai vir. E aí, encosta. Encosta. Tá bom? Não, aqui, ó. As costas tá ruim? Bota alguma coisa. Assista. Bota alguma coisa aqui. E aqui. É, se quiser eu posso botar aí nas costas também. Deixa eu sentar aí pra ver. Ela aguentou a Sara? Será que me aguenta? Não sei não, hein? Acho que não, Sara. Quantos quilos você pesa? 110 quilos. E eu? 45. Não vai aguentar. Não vai aguentar não. Ele começou a curvar. Gente, esse aqui então vai ser o da Sara. O meu eu vou fazer de bambu. O bambu é mais resistente. Pode ser, filho? Vou ficar pra você então. Vou sentar de Ele novo. começou a curvar. Quer que eu bote um encosto aqui? Ó. Vou te mostrar. Senta aí, só tá com medo de sentar ainda. Entorta mesmo um pouquinho. É mais um Não, meu? assim, ó, aqui tem que tampar porque tem que sentar assim. Aí, quando deita aqui, ó, que dói, ó, por causa do osso. Aí aqui na cabeça também dói. Tá afundando. Quebrou. Quebrou? Eu escuto estalando. Deixa eu ver. Eu escuto estalando. Gente, a gente tá testando aqui ideia. Tem mais bambu aqui pra gente fazer. Vamos ver se funciona com bambu, se a madeira não funcionar, que a madeira é mais macia. Falo que bambu é tijolo. É, bambu é tijolo da selva. O problema tá aqui que tá descendo com peso, ó. Não é madeira, a madeira aguenta. Tentar desamarrar, amarrar de novo. Ai, amarra. Ai. Está, filho? Ai, aqui pra frente. E aí? Agora tá bom. Tá até com o pezinho pro alto, ó. Dá pra me descer. Ai, calma aí que eu vou te ajudar, calma aí. Não precisa mais de suporte não. Não, ficou bom, não ficou? Ficou até reto, né? A gente comeu marshmallow. E eu nunca mais saí daqui. Olha, tchau, filho. Saiu? Ah, olha ela. Agora falta fazer pra mim, né? De bambu, né? Deixa eu ver se é de madeira me aguenta. Deixa eu ver, calma aí, senta aí. Vou sentar aqui de novo. Sem você, calma aí. Tá vendo? Aí deu. Deu? É assim que eu saí, ó. Posso tentar? Aí pode. Nossa! Quando tiver pronto, me chama. Bye, bye. Ai, agora eu não vou me sentir sozinha mais. Eu tô com vocês. Ai, deixa eu cair. Tomara que não caia dentro d'água. Não ferrou. Meu pai me mata. Ai, tá gelado. Baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby
papai disse. Agora assim do lado, ó. É verdade! Caraca, é verdade! Enche d'água, enche d'água. Caraca, é verdade! Não, mentira! Ai! Verdade, meu Deus! Bem que meu pai disse, tem que esperar o barro descer. Não é pra fazer. Gente, meu pai falou a verdade. Meu pai falou a verdade, olha. Tá vendo do lado? Água de outra cor. Esperar o barro descer pra beber. Eu tô morrendo de sede. Eu não tô com vontade de ir lá em cima, não. Deixa eu ver. Nossa, ele foi beber mesmo. O barro desceu. Nossa, que legal. Deu pra beber mesmo. Esperar descer pra beber com o barro. Tá docinha. Meu pai vai me matar. Meu pai vai me matar. Meu filho. Que sorriso. Não vou conseguir ficar sentado. Será que eu vou fazer diferente? Ai, ai. Fica um pouquinho de areia. De areia essa boca. Bom, deixa aqui depois eu venho por favor. Não é nada. Tá vendo? Olá pessoal, eu tô com a cara toda suja aqui. Estava explorando aqui a selva, brincando com carvão. A Sara tá aqui. Tá começando a escurecer, o sol já foi embora, né? São 6h19, né? Da noite já, mas o verão demora mais pro sol ir embora. A gente fez nossa fogueirinha aqui que tá custando a pegar, porque a linha tá um pouquinho molhada. Mas quase nada. daqui a pouquinho a linha seca e... Eu não brinquei quase nada porque você não queria. Você não brincou, ficou o dia inteiro na água. Você não via. Eu não brinquei, a Sara brincou. Eu não brinquei porque eu tava fazendo a cadeira, que uma deu certo, a outra cadeira virou uma mesa, a outra cadeira virou essa mesa. Essa água aqui e essas 3 águas aqui é para poder filtrar. A gente está usando essa engenhoca que eu fiz aqui, ó, que é um filtro de uma vela de cerâmica, né, que eu coloquei na garrafa. A água vai pegando aqui e depois eu boto 2 gotinhas de cloro para ficar 100% seguro. Tá? Por enquanto a gente só tem aquela água ali, mas essa daqui está filtrando. Mas a gente já limpou o filtro, está filtrando um pouquinho rápido e tem água para a noite toda. Pode beber cloro? Calma aí. Aqui tá o sal, as coisas estão um pouquinho bagunçadas. Cup noodles para nossa janta. Tem mais coisa aqui. O sal Aqui tá a nossa balestra. A minha mãe não achou né? outro potinho de sal. Aqui já tá umas flechas nossas. A gente brincou um pouquinho aqui, fez tiro ao alvo. E é isso daí. Aqui tá cheio de mosquito. E E a nossa eu barra. quase não consegui filmar hoje. Quem filmou foi mais a Sara, porque eu tava fazendo as coisas, colhendo lenha, né? Pegando madeira para poder fazer essa enjoca toda aqui. A minha cadeira não deu muito certo, né? Precisava de mais bambu e eu não queria ir lá no meio da mata para poder pegar bambu de novo. Vou dar um tour com vocês aqui na nossa barraca rapidinho. Bom, gente, aqui tá a nossa barraca. Ela é da Florest Dog. Ela tem 2.000 milímetros de água, né? Nosso lixo está ali atrás, daqui a pouco eu vou tirar ele. E aí também mosca. Tá cheio de A gente mosca. deixou nossa barraca aberta e acabou entrando mosca, tá? Hoje vai fazer frio e tá um pouquinho nublado, então daqui a pouquinho eu vou botar pijama. a cobertura. Eu já tô com pijama porque é de frio, ó. A Sara já tá com pijama aqui de frio. Tá ali as coisas dentro da barraca, vou abrir lá para demonstrar para vocês já. E também tá cheio de formiga. Aqui, ó. Ali dentro, ó. Acabou entrando grilo, acabou entrando um montão de coisa. Por baixo tá uma lona também, Pra não passar né? o frio. Não passar a umidade do chão para lá. E Vou mostrar também não pra vocês passar o frio. rapidinho aqui.
o que tem na nossa barraca. Mosca. Ela tem... A barraca é muito resistente, gente. Achei muito boa. Ela tem Detalhe, mosca. Essa barraca é metade do valor da barraca da Luna. Entendeu? Aí aqui... Mosca. Tem 2 colchões de solteiro, né? Aqui embaixo tá o isolante térmico. Mosca. Ali estão as coisinhas nossas. Mosca. Aqui tá a nossa bagunça, que eu não consegui arrumar direito, que foi bem doido hoje. Mosca. Né? E ali em cima tem um ganchinho pra lâmpada, a gente não tem lâmpada ainda. Não, deixa eu fechar aqui só por causa do mosquito. Não sei. E também tem mosca. Muita mosca. E é isso aí, gente. Tentar fazer esse fogo aqui engrenar de vez, pra fazer uma chama legal. Vamos fazer um lanchinho agora. O Camp Noodles é pra janta, agora a gente vai fazer um lanche. E depois a gente vai comer o Camp Noodles e depois vai ter marshmallow na fogueira também. Então, tem bastante coisa pra filmar. E a do papai. Esse aqui é o Camp Noodles do papai, esse com o meu. Sem isso aí. milho. E minha cara tá toda suja aqui, ó. Gente, tá lanchando aqui agora. E o fogo pra lavar a mão? engrenou. Tá pegando. Depois tem água pra lavar a mão. Coisa bonita. O fogo pegou. Bonitaço. A paisagem aqui. Vou deixar vocês um minutinho com essa paisagem assim, enquanto a gente faz nosso lanche. An old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along his way. When all at once a mighty herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged skies and up a cloudy draw. Their brands were still on fire and their hooves were made of steel. Their horns were black and shiny and their hot breath he could feel. A bolt of fear went through him as they thundered through the sky, for he saw the riders coming hard and he heard their mournful cry. Yippee-i-oh, Ghost riders in the sky. Their faces gaunt, their eyes were blurred, their shirts all soaked with sweat. He's riding hard to catch that herd, but he ain't caught 'em yet. 'Cause they've got to ride forever on that range up in the sky, on horses snorting fire. As they ride on, hear their cry. As the riders loped on by him, he heard one call his name. If you want to save your soul from hell riding on our range, then cowboy... Gente, agora a gente vai caçar um espeto pro marshmallow. Tá? Então vamos lá. Tá de bobeira. Bora, menino. Gente, vamos dar uma vida mostrar aí, Sara. Eu tô botando a destaque da lona. É ali, ó. Tá cheio de vagalume. Não dá pra enxergar nada, gente. Ah, aqui na frente! Mas aqui na frente agora. Eita, com a lanterna. Ali, ó. Tá vendo? Você vai ver uma luzinha. Eu vou deixar desligado. Vem cá, vem. Vai sair correndo. Ali, ó. Aqui, ó. Vai sair correndo que não bom de dinossauro. Tá cheio de espinho. Ali! Meu Deus! Farol. Ali, ó. Pode pequenininho. Ali, ó. Não tá querendo apagar. Aham. Olha lá! Que legal! Ali, ó! Ali! É a fada do dente! Não, o bom dinossauro não, a fada do dente! Cadê, gente? Meu Deus! Achei, ó! Vai, não dá pra filmar mais nada não, tá?
Mas deu pra ver o vagalume? Saiu no vídeo, vagalume? Aqui. Fala pessoal, não sei se tá conseguindo gravar direito. A gente tá comendo nosso Cup Noodles aqui. A gente botou um queijo coalho aqui no meio do Cup Noodles, né? E uma... a bateria da caixa de som tá acabando. E uma linguiça calabresa também. Nossa. Linguiça calabresa? Não, aranha ali. Pronto. Não sei se gravou no vídeo, mas acabei de matar uma aranha, só se assustar. Uma aranha pequenininha. Gente, aqui tá nosso Cup Noodles com queijo coalho e uma linguiça calabresa, não, uma linguiça bovina, gostosa pra caramba. Ela tá comendo dela, o meu é picante. Tá o nosso suco aqui no chão. A fogueira, ela sobe e desce, eu não fico com a chama o tempo todo, de vez em quando tem que estar soprando ela. Você pegou o queijo. E é isso aí. A gente tá aqui, nossa barraca ali atrás. Vamos terminar. Pegou o queijo, tá uma delícia o queijo. Tá gostoso? Vamos terminar nossa refeição aqui rapidinho, tá? Até logo. Fala pessoal. Eu tô com o meu ursinho. A Sara tá com Vai. meu ursinho. O meu ursinho. Meu pai vai botar O vídeo do... o cara que canta o ursinho. Vou botar o vídeo do meu ursinho aí agora pra vocês verem quem é. Você roubou o meu sim eu vou querer. Se você não devolver, eu vou ter que te bater. Meu sim, meu sim, meu sim, meu sim. Gente, agora são 9h30 da noite, né? Tá a Sara deitada aqui pra dormir. Eu tô com o meu ursinho. Ela tá com frio, eu tô com um pouco de calor, então botei o ventilador só pra mim, porque ela tá com frio. Quer ventilador, filha? Tem uma luz aqui, essa luz aqui vai ficar ligada a noite toda, que tá com o power bank. Aqui tá a camisa dela secando, né? Nossas coisas tudo organizadas ali no cantinho. E... organizada. Mostra aí. Eu tentei organizar, eu organizei do meu jeito, ó. Dá pra ver do seu jeito? Organizei do meu jeito. Essa luz aqui é a pilha, então daqui a pouco ele vai apagar, mas dura algumas horas. E aquela outra lâmpada ali Passamos um repelente bom pra vai caramba. ficar ligado a noite toda, que ela tá ligada no power bank. Ela Passou tá carregando. um repelente bom pra caramba, né, pai? A gente passou repelente porque entrou mosquito aqui. Tem mosquito, Meu tem pai mosquinha. matou todos, que era só uns 3 ali, um grilo. Mas tem um grilo, mas tem alguns mosquitos Então aqui. um grilo desse tamanho, em cima da barraca. Só que a barraca tá fechada. Tomara que não comece a cantar, né? Se começar a cantar... Ele tá em cima da barraca, então uma aranha em cima da barraca. Só que a barraca, não, eles não estão dentro, tá fora da barraca. Nossa, falei muito bem. A gente... Não é verdade? A gente comeu marshmallow, não foi, Sara? A gente não conseguiu filmar. Gente, hoje o dia foi muito legal. Eu gostei bastante. Teve tanta coisa, mas tanta coisa, que eu não consegui parar pra gravar. A gente chegou aqui 11 da manhã, são 9 da noite agora e a gente gravou pouquíssimo, porque é muita coisa na dinâmica do acampamento. Gaguejou. É muita coisa na dinâmica do acampamento que a gente não consegue parar pra fazer tudo, entendeu? Mas foi um dia muito legal, assim, eu gostei bastante. A Sara assistiu um pouco do celular da mãe dela, né, filha? E medo escuro, um breu, tipo esse breu aqui que tá aqui. Só que mais escuro ainda. Porque a gente tá no meio do nada, né? Então não tem lâmpada, não tem nada aqui. A única luz que tem é a nossa, que só ilumina o nosso redor ali e pouca coisa. E dia. Os próximos acampamentos que a gente fizer, eu vou tentar trazer mais lâmpadas, né? Pra poder deixar espalhado. No ganchinho ali. Vou botar uma lâmpada no ganchinho aqui, porque a gente não tem lâmpada pra botar lá. Mas tem essa lanterninha que vai ficar ligada a noite toda. Essa câmera vai melhor. Essa outra aqui. Gente, sabe aquela lâmpada que você segura no jogo assim? Ou você bota um fogo dentro ou deixa uma lâmpada acesa assim? O lampião da tá o lampião. E ela tem um ganchinho, aí pode botar ali em cima. É verdade, mas o lampião tem que ser de pilha, né? Ou bateria, né? Botar o de fogo igual do jogo, vai pegar fogo na barraca. É isso aí, gente. Até amanhã. Vamos fazer um café da manhã pra vocês. E tchau. Tchau. Fala, pessoal. São 8h47 da manhã agora. Ela tá lá embaixo brincando. Nosso acampamento já está praticamente desmontado. As nossas coisas estão aqui no chão já, prontas para poder levar. Nossa cadeira está ali, a nossa mesa vai ficar aqui. A fogueira está apagada já. E aqui está o nosso lixo para a gente poder levar para casa. A gente não conseguiu, infelizmente, mostrar tudo para vocês, porque
É a primeira vez que a gente está acampando. A Sara tá gritando ali. Eu nunca tinha acampado antes, primeira vez. Eu só tinha acampado no quartel, mas acampamento de quartel é muito complicado, né? Não é lazer. E eu vi que também esse tipo de acampamento não é lazer. É muito trabalhoso, muito cansativo, né? Cachoeira lá embaixo, a Sara gritando ali. E a gente acordou, tomou café. A madrugada foi muito fria, fez 13 graus nessa madrugada. O que salvou a gente foi o isolante térmico. Se não fosse isolante térmico, ia passar um frio danado, porque estava muito frio, mas muito frio mesmo. A gente fez o seguinte, a gente tirou o isolante térmico debaixo do colchão e botou ele em cima do colchão, para a gente ficar em contato direto com o isolante térmico. Aí a gente conseguiu dormir, aí a gente conseguiu sentir um calor, botou o cobertor por cima e conseguimos dormir de boa, assim, até uma noite até relativamente confortável. O colchão inflável meu, no caso, ficou muito cheio, então comecei a cair pelas beiradas assim, mas tirando isso foi uma noite confortável. A gente foi dormir por volta de 10 horas da noite, a gente ia acordar às 5 da manhã, mas estava muito frio, a gente acordou às 7. A gente acordou, explorou a área aqui, tomou um café, né? A Sara já tá brincando. Já desmontei o acampamento inteiro aqui, tá? E a gente vai brincar mais um pouquinho e vamos tentar explorar a área mais um pouquinho aqui também, tá? Peço desculpa para vocês por não ter conseguido filmar direito, porque é realmente muito difícil, muito complicado ter essa dinâmica de acampamento, né? De montar barraca, abrigo, alimentação e tudo mais, e ainda conseguir filmar algo novo para mim, algo novo para a Sara, a gente ainda tá aprendendo, beleza? Nesse curto período de tempo que eu consegui ficar aqui, que foi de apenas um dia, uma coisa que eu consegui fazer foi ler um pouquinho. E esse livro é um livro que eu recomendo, é muito bom, é de um escritor muito famoso. O nome do escritor é esse aqui, ó, Davidson Hill, que sou eu mesmo, na verdade. Vou tentar botar aqui que eu acho que dá pra ver um pouco melhor. E esse livro aqui, gente, eu tô divulgando pra vocês aí, né, é um livro que eu leio também. Por mais que eu tenha escrito, ele é baseado em uma pesquisa muito aprofundada que eu fiz a respeito da religião. E o que livro é esse daqui? Vamos lá. A Centelha é o nome do livro. Desvendando os segredos por trás da maior história da humanidade, Davidson Hill, tá? É um livro muito bem acabado, tá? E do que esse livro aqui fala? Esse livro aqui, ó, deixa eu ler aqui a contracapa dele aqui para vocês ficarem por dentro. E se a história da humanidade não for uma linha reta, mas sim um código escondido à vista? Por milênios aceitamos a narrativa da fé ou da razão. Isso não é verdade? Ou a gente acredita na fé ou acredita na ciência, né? Por que tem que ser assim? Vamos lá, vamos continuar lendo. Mas a verdade, segundo este livro, é que elas sempre estiveram interligadas. A Centelha é uma jornada épica que cruza arqueologia com uma teologia em precisão impressionante. Das ruínas dos zigurates às pirâmides maias, cada escavação e profecia revela uma evidência física do plano divino. Descubra o mistério por trás do fôlego da vida que nos distingue e o que mais antiga tecnologia de construção do mundo revela. Prepare-se para desvendar o maior segredo da humanidade. O que a Bíblia esconde em seus detalhes pode reescrever tudo o que você sabe sobre o destino do homem. Esse livro aqui, qual a motivação desse livro? Ó, tem algumas ilustrações aqui também, como vocês podem ver, tá? Por que eu escrevi esse livro aqui? Eu escolhi escrever esse livro aqui porque eu sempre fui cristão durante muito tempo. Uma coisa que me incomodava muito é, por exemplo, na escola, eles simplesmente ignoravam a história da Bíblia, né? E depois de um tempo, me gerou uma dúvida. Será que a Bíblia realmente é a palavra de Deus? Será que a Bíblia realmente conta a história do homem, da humanidade? Porque existe, sei lá, milhares, centenas de não sei quantas religiões espalhadas por aí, mitologias e muito mais. A Bíblia foi escrita, segundo a tradição, em 1500 a.C. Segundo a arqueologia, o Antigo Testamento foi escrito há 300 a.C. Então, tem religiões muito mais antigas que a Bíblia, entendeu? Os egípcios. Então, será que a Bíblia não é uma invenção? Será que a Bíblia não é uma cópia dessas religiões? Será que a Bíblia realmente fala do que aconteceu com a origem do homem? Então, eu fui pesquisar a fundo a respeito disso, para ver se isso é real ou não. Tá? A primeira coisa que eu fiz foi começar por Gênesis. E adivinha só, em Gênesis, né, eu vou deixar o capítulo aqui na tela, fala que do Jardim do Éden corria um rio e esse rio se dividia em 4.
Pison, Gion, Tigre e Eufrates. Eu não sei se não recordo bem se é nessa ordem. Mas, ou seja, o rio Tigre e o Eufrates existem até hoje. Os outros rios não, né? Provavelmente porque na época havia um nível do mar muito... a topologia da Terra poderia ser muito diferente. O nível do mar poderia ser mais baixo, né? Poderia haver alguma coisa ali que houvesse esses dois rios, né? E com o tempo esses rios secaram, mas o rio Tigre e o Eufrates, eles existem. Então a Bíblia está dizendo que a localização do Éden é um lugar físico. Então a primeira coisa que eu fiz foi procurar a localização do Jardim do Éden. E eu achei a localização do Jardim do Éden. A partir desse ponto eu comecei a traçar uma cronologia que contava a história do homem desde o Jardim do Éden até o Apocalipse. Então eu desvendei o livro do Apocalipse, todas as profecias, desvendei tudo. Explico o que é o Apocalipse, o que é a besta, o que é o falso profeta, explico o que é o milênio, tudo nesse livro aqui. Então se vocês estão curiosos, eu vou deixar na descrição o link para vocês comprarem esse livro aqui, tá? E é isso, pessoal. Eu vou brincar um pouquinho agora com a Sara, tá? Esse foi um intervalozinho apenas para divulgar o meu novo livro. Se vocês gostaram, já sabe, deixa o like, curte, compartilha. Eu vou tentar fazer algumas imagens com ela ali, beleza? Gente, eu vou testar essa capinha aqui. Eu paguei R$5 na Shopee e disse é a prova d'água. Eu vou testar ela agora para ver se realmente funciona, beleza? Se não funcionar, se esse vídeo aqui por algum motivo não for pro ar, é porque a capinha não funcionou e eu perdi meu celular. Tomara que funcione. Aí eu tô numa passa, né? Nossa! Não é nada. Tá aqui. Tá gravando aqui. No 3 pontos? 1, 2! Tá contando muito rápido, calma aí. 1, 2! Vai. 1, 2, 3 e já! Agora? Ah, não, calma aí, deixa eu fazer de novo. 1, 2, 3 e já! Vai! Não, tá desgastado. Ah, tá, vai. 1, 2, 3 e já! Vai. 1, 2, 3 e já! Vamos mergulhar? Vou mergulhar, vamos gravar. Vai, tá, vai. 1, 2, 3 e já! Sou eu. Bom, esse foi o vídeo, pessoal. Tá eu comendo rapadura aqui. Ela tá comendo biscoitinho. Essas coisas vai ficar aqui porque é madeira e é coisa orgânica. Então, o nosso lixo a gente vai levar nosso lixo e mais um lixo que a gente achar por aqui. Entendeu? Assim, se todo mundo fizer essa parte, o lugar fica limpo, né? Porque tem gente que é realmente porca. Mas espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, deixa o like. E fazer o que, Sara? Se vocês gostaram, no canal. se inscreve no canal. E até o próximo vídeo junto com o pai Filho. Exploradores. Tchau. Tchau.